11 horas 47 minutos, pessoal. Chegando aí com mais um vídeo pra vocês. Estamos chegando em Campestre da Serra. Capela da Glória pra esquerda, Capela São Paulo pra esquerda também. Capela São Paulo, 9,5 km. Capela da Glória, 3 km e 400 metros. Hoje é dia 10, dia 10 nada. Hoje é dia 3/10/2024. Amanhã de quinta-feira, pessoal. Amanhã de quinta-feira fria aqui no Rio Grande do Sul. Né? A gente está na BR-116, sentido Santa Catarina. Direcionado e indicado aí a Paranazão, hein? Mais precisamente a cidade de Carambeí. Início do perímetro urbano de Campestre da Serra. Atenção, radar fixo, limite 50.
ali. Travessia de animais silvestres. Estamos chegando aqui no trevo da RS-122. Também estamos quase chegando em Vacaria. Doze horas dez minutos, pessoal. 12:10. RS-122, Antônio Prado a 500 metros. 600 metros, na rotatória, pegue a primeira saída e mantenha-se na BR-16. Limite município Campestre da Serra e Vacaria. Antônio Prado, Antônio Prado e... agora esqueci o resto dos nomes. Saída aqui, ó. À esquerda. Saia da rotatória para BR-16. E a gente segue em frente. Continue na BR-16 por 18 quilômetros. Tá bom. Vacaria 16 quilômetros, Laje 122, Itajaí 421 quilômetros.
estamos chegando, Jimmy. Estamos chegando em Vacaria. Bahia 9 km, Curitiba 454, São Paulo 895. Chegando em Vacaria, meu povo. Agora sim, chegando. Aqui tem radar. Chegando, meu povo, Vacaria. Nova parada ali na posto Sim. Atenção, radar fixo, limite 50. Divisa RS com SC, siga em frente. Rodoviária, saída aqui, ó. Prazo esquerda. Bem-vindo a Vacaria. Thank you.
Laje, siga em frente. BR-285, Lagoa Vermelha e Passo Fundo. Saída 500 metros. Jesus, 57 km. São José dos Ausentes, 98. Limite 60. BR-285, Bom Jesus, saída aqui, ó, para as direita. Lagoa Vermelha, saída para as esquerda. Utilize o retorno. Olha o ônibus, onde é que tá ali, pessoal. Andou, andou, andou. Onde é que ele tá ali parado, ó? Passou na serra lá na faixa contínua. Em 200 metros, vire à esquerda na rua Edson. Curva suave à direita na rua Araci Manoel da Fonseca e depois vire à esquerda na rua Edson. O cara para a caminhonete aqui, ó, atrapalha a gente passar. Ai, ai, ai. Pode encostar carro aqui. Contramão, né? Borracharia, ó.
placa de lonas atrás. Aqui não é contramão, mas para também. Daqui a pouco a gente continua, pessoal.